Alô, gente, tudo bem com vocês? Esse é o primeiro Chá Comigo de 2021 e eu tô aqui pra responder as mensagens e as perguntas que vocês me mandaram lá Esse no quadro não é Instagram. mais patrocinado pela Sala Online? Sim, eu vou falar sobre isso. Oh, tá bom, pode continuar. Primeiro Chá Comigo do ano e trouxe produtos novos aqui neste canal. Meu liso proteção total. Rimei. Fio 100% alinhado, 72 horas Tá, sem mas fio. você vai ler o rótulo? Não pode ler o rótulo, por acaso? Olha, Lisa, Lisa, tá cuidado. bom, você também é embaixadora da Sala Online, mas com licença. Não faça isso. Vai lá, sai. Isso, bebê. E agora vamos ao vídeo, então pega seu chá, seu café ou sua água e senta aí pra gente conversar. Ah, é, já vamos começar com polêmicas hoje. Minha ex beijou meu amigo, mas se arrependeu e quer perdão. Eu a amo e sinto o amor dela, o que eu faço? Primeiro eu quero dizer que chifre não é vergonha para ninguém, inclusive quem nunca passou por isso. Algumas pessoas já passaram por isso várias vezes. Só que estamos falando de uma traição dupla da sua namorada e do seu amigo. Eu sinto muito, queria te dar um abraço e dizer que vai ficar tudo bem. Eu vou ser bem sincera com você, porque hoje eu sinto que eu tô direta. Eu não perdoava esse amigo, não. Quem tem um amigo assim não precisa de inimigo, gente. Que isso? Há regras de convivência e de caráter também. Agora, sobre a sua namorada, a questão é um pouco mais complexa. Se vocês tinham um relacionamento monogâmico e o acordo era não ficar com mais ninguém, aí além de ela ficar com outra pessoa, ela ficou com seu amigo. É uma péssima atitude. Mas o ser humano erra, às vezes erra feio. Quando me perguntam se eu acho que traição tem perdão, eu digo que sim. A questão é perdoar e terminar ou perdoar e continuar esse relacionamento. E aí eu sei que não ajuda dizer isso, mas é verdade. Só você pode fazer essa escolha. Porque só você sabe como você tá se sentindo e se você vai ser capaz de confiar de novo. Traição para mim não é beijar, ficar com outra pessoa. É desrespeitar um acordo, é mentir, é fazer algo escondido. E eu já tentei continuar uma relação depois de ter sido traída. Na verdade, eu fiquei mais um ano nesse relacionamento e não foi bom pra mim e não foi bom pra ela. Hoje, o que eu faria naquela situação, provavelmente terminaria. Mas nem todo mundo é assim, tem gente que já passou por essa situação, continuou o relacionamento e hoje é muito feliz. Essas pessoas estão erradas? Claro que não. Como decidir o que fazer da vida? Tenho 15 anos. Amor, eu tenho o dobro da sua idade e me pergunto isso todos os dias. Você tá no começo da sua vida, ninguém tem a obrigação de saber o que vai fazer com 15 anos. Eu sei que infelizmente não é assim que a sociedade está organizada, porque muitas pessoas com 15 anos precisam trabalhar, precisam fazer a inscrição do vestibular, do Enem. Eu fiz a inscrição do vestibular com 16 anos. Eu não tinha a mínima maturidade para fazer essa escolha, que querendo ou não, determinou grande parte da minha vida. Eu fico pensando que se eu tivesse feito vestibular um tempo depois, provavelmente eu teria escolhido outro curso. Mas eu me arrependo da minha escolha? Às vezes. Mentira. Fazer letras e fazer mestrado, como eu disse, determinou grande parte da minha vida. As pessoas que eu conheci, os professores que eu tive, o conhecimento que eu acessei, principalmente em relação a gênero e a sexualidade, que mudou a forma como eu me enxergo e como eu enxergo o mundo. Mas em 2018, com 27 anos, eu tive que fazer outra escolha. Eu cheguei à conclusão de que eu realmente não queria trabalhar na minha área de formação e tô aqui trabalhando com internet. E talvez daqui a algum tempo eu entre em crise de novo e fique pensando, meu Deus, o que é que eu tô fazendo da minha vida? Às vezes acontece. Eu fico pensando, será que tem gente que tem mais certezas? Ou elas só fingem que têm certezas e na verdade também não sabem o que estão fazendo da vida? Eu não sei responder, mas eu definitivamente não sou uma pessoa que tem muitas certezas. E eu acho que tá tudo bem, principalmente quando você tem 15 anos. Não fica se cobrando, aproveita a sua idade que ela passa muito rápido. Eu envelheci 10 anos falando isso agora. Eu acho que a vida acontece e a gente vai seguindo o fluxo, tentando ser feliz e fazendo o que a gente consegue fazer naquele momento. Eu já nem acredito mais tanto em estabilidade, porque tudo muda. Quando eu tinha 20 anos, eu fiz vários planos. Agora eu tô com 30, 29. Aí eu olho pra trás e percebo que a vida tomou rumos completamente diferentes. Eu sinto que nada do que eu tô falando tá fazendo sentido. Eu recebi duas perguntas meio parecidas, então eu vou colocar as duas aqui. Meu namorado tem opiniões políticas muito diferentes da minha. Como lidar com isso? E a outra é: eu amo uma menina, mas ela é muito diferente de mim em vários aspectos e é difícil manter a relação. Eu sei que existe aquele ditado que diz que os opostos se atraem, mas eu não acredito nisso. É óbvio que as pessoas são diferentes e talvez essa seja a melhor parte das relações. As trocas de opiniões, de ideologias, de experiências, de conhecimento. Essas trocas fazem a gente mudar, crescer e evoluir como ser humano. E a gente também precisa entender que as pessoas com quem a gente se relaciona não são nossas extensões da nossa vida, da nossa personalidade. Se a gente achar isso, muito provavelmente a gente vai criar expectativas que não vão ser correspondidas. E a gente não vai respeitar a individualidade do outro. Só que eu acho que há limites. Na minha opinião, precisa existir uma compatibilidade entre as pessoas para um relacionamento ser saudável ou pelo menos para ele ser tranquilo. Porque é muito difícil e desgastante conviver com uma pessoa que tem uma visão de mundo completamente diferente, que tem opiniões políticas opostas e que tem uma personalidade muito incompatível. Até porque, não sei se é o seu caso, mas é algo que eu valorizo muito. Eu não conseguiria ficar com alguém se eu não pudesse conversar sobre política, sobre sociedade, sobre o que acontece no país.
mas eu não tô dizendo que essas relações não podem dar certo, muito menos que você deveria terminar o seu relacionamento. Pelo amor de Deus, eu nunca diria isso. Eu tô dando um conselho a partir da minha própria vivência porque eu tô cansada, gente, eu tô exausta. E aí eu me pergunto e te pergunto também, vale a pena gastar tempo e energia com relações pesadas, desgastantes, difíceis? Já tive relações assim, que sempre tinha DR, sempre tinha um problema pra resolver, sempre me deixava em dúvida se eu tava realmente feliz. Às vezes a gente tem um padrão de relacionamento e repete aquele padrão até perceber que aquilo ali não faz bem pra gente. E o mundo já é tão complicado pra gente arrumar mais uma dificuldade. Hoje eu acho que só vale a pena ficar junto e dividir a vida com uma pessoa se for divertido, fácil e leve. Senão eu prefiro ficar sozinha. Às vezes penso que sou lésbica, mas acho que me atraio por alguns homens famosos, principalmente personagens que gosto. O famoso gosto de mulheres de Harry Styles. Eu tô brincando que essa pergunta é muito séria e desgraçou a minha cabeça. Olha, a gente precisa conversar. Sempre que eu abro a caixinha de perguntas pro Chá Comigo, ou mesmo em outras ocasiões, eu recebo essa pergunta. Muitas vezes. Eu recebo um e-mail de pessoas me perguntando o que elas são, como se eu pudesse responder. Ninguém pode te dar essa resposta. Aliás, seria desrespeitoso se eu afirmasse ou questionasse a sua sexualidade e a sua identidade. Mas eu entendo porque essas perguntas são tão frequentes. Acho que a gente sente uma pressão muito grande pra se entender, pra ter certezas e pra assumir uma identidade pra gente e pro mundo. Se perceber LGBT numa sociedade cis heteronormativa é muito complicado porque a gente não tem outras referências além do padrão. E aí a gente se vê perdida pensando, meu Deus, onde é que eu me encaixo no mundo? Eu até fico pensando por que a gente acha que precisa se encaixar completamente em algum lugar. Eu não sei se em algum momento eu vou me sentir confortável em qualquer um desses lugares. Ai, é questões da humanidade. Talvez você já tenha ouvido falar sobre heterossexualidade compulsória, mas às vezes eu vejo esse conceito ser empregado de um jeito um pouco esquisito, como se fosse um sentimento ou uma experiência individual. Eu já li uns textos tipo, saiba se você está sofrendo de heterossexualidade compulsória. Na verdade, heterossexualidade compulsória é algo social e estrutural que atravessa a vida de todas as pessoas, inclusive pessoas heterossexuais. Ser heterossexual é uma coisa que a sociedade impõe pra gente como única forma de existência desde que a gente nasce. E numa sociedade misógina, essa imposição tem algumas características específicas. Por exemplo, eu sempre aprendi que eu tinha que gostar de homens, que eu tinha que agradar homens para que eles gostassem de mim também e que eu tinha que sentir atração por eles, física e romântica. Quando eu fiz 12 anos, eu ganhei um livro que se chama Coisas que Toda Garota Deve Saber Sobre Garotos, sabe? É assim que a sociedade tá estruturada. E aí foi no mínimo confuso quando eu percebi que gostava de mulheres, porque sempre me ensinaram o contrário. Eu me identifico como lésbica porque em todos esses anos eu nunca me apaixonei por um homem real, eu nunca pensei em construir uma relação com um homem e quando eu penso em me relacionar ou me casar com alguém, essa pessoa nunca é um homem. Agora, isso não quer dizer que eu não questione a minha sexualidade também. Eu falei brincando do Harry Styles, mas tem um fundo de verdade. A questão é que sempre que eu questiono a minha sexualidade é por causa de um homem inalcançável, um personagem, um famoso ou no máximo alguém que eu acompanho na internet e que eu nunca vi na minha vida. Eu não acho isso muito palpável pra determinar a minha sexualidade ou pra questionar a minha identidade lésbica. Até porque eu sempre fui ensinada a sentir admiração e desejo por essas figuras, então eu não sei até que ponto esse sentimento é legítimo. Porque eu nunca me senti assim com um homem real que eu conheço. Mas se pra você faz sentido questionar a sua sexualidade ou se identificar de outra forma, por qualquer motivo que seja, isso nunca vai ser um problema. Acho que os conceitos são importantes como ferramentas de luta. Eu basicamente me identifico como lésbica pra lutar contra a lesbofobia. Só que às vezes eu acho que a gente sofre demais pra tentar se encaixar nesses conceitos. Eu também tenho vários questionamentos em relação à sexualidade, em relação a gênero, gente. Eu também não tenho tantas certezas assim, pra vocês me perguntarem o que vocês são. E talvez esse seja um processo eterno na vida de pessoas que fogem das normas. Então a única coisa que eu posso te dizer é que essas questões são sociais, são políticas, mas elas são individuais também e só você vai encontrar uma resposta. Uau, essa pergunta foi tão complexa que me fez refletir até sobre as minhas próprias experiências, então eu acho que a gente encerra por aqui. Quero agradecer por todas as mensagens que vocês me mandaram e se você quiser participar do próximo Chá Comigo é só me seguir nas redes sociais e a gente se vê no próximo vídeo. Abracinho você, beijo, tchau!